a tropa escalada pro jogo já tá aqui, ó. A tropa aí, a tropa, a tropa, a tropa, a tropa. E aí, família? Half-Fledge. Ô, quem tá inspirado pro jogo aí? Quem tá inspirado? Vamos lá, hein? Vamos lá. Ô, Isa, tá animado pro jogo, Isa? Hoje é contra as meninas, hein? Tá preparada? Aí sim, Teté também, nossa menina aí, preparada, tá? Boa. Giovana, preparada? Preparada. É isso aí, Zika é nossa menina, preparada? Todo mundo entrando pra Topi, que? O time do Riquinho tá embarcando já. Vamos pro jogo, hein? O pai tá inspirado hoje! Fazer gol! Ó! Vamos que vamos, família! Abre aí, a tropa chegou, hein? Vamos lá, vamos descendo aí, família. Todo mundo junto, ninguém separa, tá? Todo mundo junto. Não vai na frente, não. É pra ir andar junto, em grupo. O nosso jogo vai ser aqui no ginásio ali, Amâncio, mais conhecido como Ginásio 7 de Outubro. Cidade de Ipatinga. A tropa já tá chegando pro jogo. Tropa do Riquinho aí, ó. Vem. Uau. O time das meninas já estão no aquecimento. Vai trocar toda hora, cara. Acerta, acerta, troca. Lá, acerta, lá, acerta. Estamos chegando em quadro aí, família. Ó, o time já tá todo aí, vamos que vamos. Assista o vídeo até o final, vamos deixar o like aí, tá bom, tropa? Jogo na quadra vai ser um jogo bem interessante. Vamos ver como é que meus jogadores vão proceder em quadra. E aproveita e comenta, família. Vocês preferem jogar na quadra lisa aqui, ó? Ou no campo gramado? Me diz aí, hein? O time já tá aí, vamos ali fazer a escalação, definir as estratégias e bora começar. Do lado de cá nós já tem as meninas. E aí, vocês já estão cansados de esperar, né? Vai começar, vai estar tudo gravado, viu? Então aproveitem, façam os gols. Fez gol, comemora, dedica pra família, pra amigo, pra amiga, pra primo, pra prima, entendeu? E ali não quero ver gritar, igual você ficava quando eu treinava, entendeu? Grita pouco. Grita pouco, né? É isso aí. Não, você tá linda como sempre, ó. Faz o quê? Um tempinho que eu não te vejo, né? Continua a mesma coisa, continua focada. Família, essa aqui é a treinadora Aline, já me treinou, inclusive eu sou criado na quadra, tudo que eu sei é graças a ela, estratégia, toque de bola, finalização, chutar com as duas pernas, tudo foi com ela, eu quero agradecer ela demais por tudo que ela tem feito por mim. Ela foi a primeira pessoa que me deu a camisa 10. Foi. E aí eu eternizei aqui, ó, Riquinha R10, agora eu sou 10, onde é que eu vou? Muito obrigado, viu, Aline? Como é que tá a expectativa pro jogo? Esse final de semana foi intenso, né? Primeiro falar que o Riquinho foi um grande atleta, né? A gente começou lá na quadra do Bom Jardim, tanto o Riquinho quanto o Harrison começaram bem pequenos, se destacaram, disputaram competições.
a gente vem trabalhando bem intenso. Desde sexta-feira, nós treinamos sexta, treinamos dois horários no sábado e hoje a gente vai fazer esse amistoso para terminar o final de semana em preparação para o Campeonato Brasileiro que a gente vai disputar em julho. Né? Então as meninas estão ansiosas pelo jogo, conhecem o seu canal, a gente se conhece, então elas estão ansiosas para poder participar não só do jogo como do canal. Maravilha! E essa competição vai ser onde mesmo? Vai ser em Cascavel, no Paraná. As meninas, pessoal, são meninas profissionais, tá? Elas estão em preparação para a competição. Então vai ser um jogo muito legal. Eu tenho certeza disso, Aline. Boa sorte, tá bom? É um prazer te rever. Bom dia. Bom ter você aqui de novo. Obrigado, viu? Pode preparar suas meninas. E vem cá que eu vou preparar minha tropa. Vamos lá. Agora é a hora da verdade, hein? Quero ver que ninguém com cara baixo, não. Fechou, tropa? Fechou. Animado. Vou fazer uma conversa aqui séria. Muito obrigado a todo mundo que acordou cedo aí, viu? Que veio participar do jogo. Família, vamos começar aí com 4 na linha no gol. É quadra. A quadra é grande, podem correr à vontade, não desperdicem chances. E um detalhe, cansou, pede pra sair, entendeu? É jogo sério, as meninas são boas. Vamos entrar aqui, vamos entrar focado. Com a intenção de ganhar, fazer o bom futebol, tá bom? Quem vai começar jogando? Vai ser o Riquinho, o Revisto, a Alice e a Rizvana, entendeu? E o Felipe vai no banco. O restante aguarda aí no banco, presta atenção como é que vai funcionar o jogo. E é isso, vamos vibrar juntos, vamos fazer um bom jogo, tá bom? Vamos gritar um, dois, três e espera aí. Alguém quer falar alguma coisa? Quero desejar boa sorte a todo mundo, porque eu sei que todo mundo aqui joga muito. Quero vitória pra nós. Boa, Casagrande! Grande, Casagrande! Vai, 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 vai! Pangua, não presta atenção, chama pra entrar, não sabe o que é pra fazer. Erra a marcação o tempo todo, chega na hora de finalizar, ele se sente. Então vamos concentrar, a gente vem pra dentro, a gente fica pensando fora, a gente tem que estar olhando aqui, nada que tá acontecendo. Tem que focar no que a gente precisa fazer. O time do Riquinho feminino não é mole não, ó. O time do Riquinho é forte, temos a Tetê aí. E aí, Alice, preparada pro jogo? Preparadíssima. Depois logo fora, bate aí, depois de tanto tempo ausente. Cheguei pra gente prestigiar esse momento, né? Fazer gol, hein? Fazer gol é comemorar. Boa. Ó o banco de reserva, tropa. Olha o banco de reserva. Sentou o banco de reserva aí, ó. Tem meninas aqui também. Temos a Isa. Preparada, Isa? Muito. Vamos que vamos, Giovana. Atenta, Giovana. Acorda. Então senta aí, Giovana. Senta aí, Giovana. Aí, ó. Eu que mando. Aí, é. Senta aí, senta aí. Vamos, tropa. Eu quero ver quem vai acertar quantos gols do Riquinho vai fazer hoje, hein? Quem acertar vai ganhar corações nos comentários. Vai receber um salve especial no próximo vídeo. Então vamos, família. O jogo vai começar. Oh, God.
tá? Pediram tempo, pause técnico ali, pause técnico, né? Como diz o Gaules, pause técnico. Tô falando aqui, tá de 3x2, mas não tem nada definido ainda. Manter a marcação, girar e bater pro gol. É isso aí, família. É bem diferente do Sossai. Meu time que tá acostumado a jogar em campo, hoje tá na quadra. Conseguimos virar por enquanto. É só manter a mesma pegada. E você, tá gostando do jogo, família? Tá vendo como é que as meninas jogam? Elas jogam muito, mano. Você tá doido. Cansado aqui já, ó. Tamo tendo que suar pra jogar contra elas. Não tá sendo fácil. Agora sim, fim do primeiro tempo. Por enquanto, estamos ganhando aí. Ó, tá todo mundo jogando. O pessoal tá ali no aquecimento. Ozinho, o que vocês estão achando do jogo, família? Comenta aí. Acho que já fiz uns 2 gols, né? Vou tentar marcar um hat-trick hoje. Vamos, Riquinho. Que é Riquinho, ó. Vai, Vitória! Joga no seu irmão! Joga no seu irmão!
amor. Olha o jogo. As costas, Riquinho. Esperada a vitória chegou! Ganhamos! Cristiano Noveto! Aqui, vocês estão de parabéns, estou muito orgulhoso de vocês. Jogamos em quadra, o quadro é muito divertido. E a pegada é essa, vamos continuar dessa maneira, tá bom? Nossas meninas representaram. Parabéns, Alice, parabéns, Giovana, Isa, Deuslane, muitos parabéns. E fica um recado pro futuro aqui, ó. Nosso jogadorzinho, meu sobrinho. Aqui.
Juramente é você, tá bom? Ah, bate, no, bate no papai, que o papai não pegou, não. Eu fiz, um papai pra ele. Papai tem pra mamãe dele também. Oh. Dá um close no meu bebê aqui. Oh. Dá um close, no chitinho. Vai lá, vai lá, olha lá, ó. Ô, cabeçudo, olha lá, cabeçudo. Tô chorando. Ai, tô com 1, 2, 3, riquinho aqui. Não muito alto por causa do bebê. 1, 2, 3, riquinho.